vidrão, está a ver? O papel no ecoponto azul e o plástico no amarelo. O quê? Vou ter que evitar um lixo aos couros? Claro que não, da! Existe ecopontos para isso. Eco o quê? Que coisa é essa, menina? É uma espécie de caixa de lixo com cores diferentes para separar os diversos tipos de lixo. O verde para colocar o vidro, o amarelo para colocar o plástico e o azul para colocar o papel. Pois é, menina, mas no meu tempo não existiam essas coisas graúdas, as cores. Punha-se o lixo na bolsa ou então na horta fazia-se uma fogueirinha e queimava-se tudo. Sabia que por cada tonelada de papel reciclado evita-se o abate 15 a 20 anos e reduz em 70% a contaminação atmosférica? A sério? Não fazia ideia. Estás mandando esse dedo lá. Oh, minha senhora, não são modernices. Todos nós devemos contribuir com pequenas ações para preservar o ambiente. Ah, já sei. O planeta. Está cheio de planeta. E para o planeta.